Tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje vim gravar um vlog uma manhã comigo na escola. Yeah, eu já gravei vlog na escola muitas vezes, que vou deixar no link dos cards ou no final do vídeo, na tela final. Enfim. E hoje é especial, porque hoje é dia do estudante. No caso, hoje é quinta-feira, acho que hoje é 11 do 8. Mas esse vídeo não sei se vai sair antes ou depois do vídeo que eu vou postar. Que, no caso, um spoiler, viagem, de novo. Pois é, então não sei se vai sair antes ou depois, mas só pra falar um dia pra vocês. Então, e hoje na minha escola eu decidi fazer uma coisa diferenciada pra nós. Que no caso vai ser, tipo, vai ter... cinema, aula de, sala de dança, sala de canto, sala de desenho, várias coisas programadas pra nós. E no final vai ter o show de talentos na quadra. E vai ter batalha de TikTok também. Eu quero isso pra ver o povo passar vergonha. Gente, tô brincando, tá? Tô brincando, vou apoiar todo mundo que conhecer. Vai, gente! Meninas e meninos que assistem o canal da Gabizinha. A Gabi é com olha, eu já sou uma integrante desse canal. Acho que susto, ó. Não! Eu já sou uma integrante desse canal, então, ó. Dei meu IB. Ela tá com raiva porque eu tô com o celular dela. Bora. Vamos passear no bosque. Quando você é lobo, não vem. Gente, olha que escola linda! Vivo! Morro! Ai! Perdeu já! Yeah.
perrengue que aconteceu agora. Tirei meu... Dá oi. Tem problema não, né, aparecer? Então tá, vou cortar. Então, gente, olha, minha mão tá cheia de creme, por causa que eu tirei meu cabelo, aquele penteado, e fiz o cabelo normal, por isso tá sem definição nem nada. Vai ser daqui mesmo, se passar vergonha a gente nem... Se não for passar vergonha a gente nem nasce. E dá oi que ela... Conseguiu? Mulher, pelo amor de Deus! Alguém passa aqui te ver desse jeito? Se preserva, mulher. Que ela... parte desse mundo queimará. O claro está distante, quer estar no céu. Quando o anjo não, tá bom, tá bom. Deixa, cala a boca. Pela segunda vez que a planeta passou. Vai, Maxine! Cadê? Vai, Will! O dedilhado do gato? Obrigado, foi? O povo na qualidade do vídeo do Luan. Gente, tá gravando pela hora que você carregou esse iPhone de pobre. Deixe-me ir, Lefim! Deixe-me ir, pode ir! Ah! Vou ficar sem voz, gente! Gente, então, já tá de noite, entendeu? Esse vídeo foi gravado amanhã, no caso, vocês... Nossa, vocês nem perceberam. Enfim, guys. Gente, eu gostei muito de hoje. Foi muito massa, entendeu? Foi uma descontraçãozinha, assim. A Yasmin, eu não sei se vocês mostram... acho que eu mostrei que ela tava cantando a Sétima Trombeta. Aí que eu tava finalizando o cabelo dela. Enfim, ela ganhou o primeiro lugar. E a Sofia, que foi a menina que tava... Acho que foi a penúltima menina que tava dançando, uma de gravata. Pois é, também ganhou o primeiro lugar. E parabéns pra vocês, guys. Me arrependi muito de não ter me inscrevido. Mas vida que segue. Então esse foi o vídeo, espero que vocês gostaram. Se você gostou, deixe seu like pra me ajudar. Se inscreve no canal, ative o sininho, não esqueça de ficar por dentro de todos nós que eu postar aqui no canal, tá bom? Então vamos lá seguir. Nossa, minha voz, eu gritei tanto que a minha voz tá falhando. Me segue nas redes sociais, no Instagram, tá achando o link aqui na descrição do vídeo. Então vamos lá me seguir. Então gente, tchau, vai, fui!